Como é que é, pessoal? Tudo fixe convosco? Espero que esteja, porque comigo está tudo bem. Estamos aqui para mais um quadro Desconhecidos, mais um programa desconhecido, que é o programa onde eu recebo os meus niggas, os meus amigos que trabalham com comédia, que trabalham com humor. E vocês já devem conhecer, caso não conheças, é só se inscrever no canal e ir acompanhando mais desconhecidos. É, convosco aqui, o vosso boy, Caio Castro, ou então Brad Pitt, como vocês quiserem. Ladisson Manuel também, é só me seguir nas redes sociais. E para os desconhecidos de hoje, temos ele, Kolua Tremura. Saudações para quem está aí do outro lado. Aqui quem fala é Kolua Tremura, mais conhecido por Kolua. É um mundo, é o Akolua, em Kikongo é Kolua, em português é bêbado, mas eu não sou bêbado, eu sou tremo, tipo pessoa que bebeu, ou que tem ou seja, problema. Você não é bêbado, só tens a consequência. Não, só tipo, tens a parte da ressaca. Só tem os talentos do bêbado, que é o tremor. Acabas de responder uma das dúvidas das pessoas lá em casa, se o Kolua mesmo treme. Eu tremo. Mas o Kolua treme mesmo, porque muita gente pensava que fazia só tipo um personagem para os vídeos. Pensavam que era não, assim. Não, infelizmente tremo. É uma doença, todo em casa tem, graças a Deus. Graças a Deus todos em casa tem. Não vou ser o único, senão teria mal. Graças a Deus todo mundo tem, mas os rapazes é que apresentam mais. A minha mãe e a minha irmã só tremem quando estão chateadas. Isso acontece mais no final do mês, quando não tem dinheiro. Agora eu e o meu irmão, trememos mesmo bué. E no final do mês também quando nos cobram dinheiro. E as pessoas de lá em casa podem não saber, muitos não sabem, Kolua, além do humorista, é médico. Médico estagiário. Médico estagiário. Como é que é conciliar a medicina e o humor? E até que ponto isso é bué fixe? Porque é bom sempre quando você é humorista e dominas uma outra área, por causa das piadas, tem material. Eu chego a dizer que não é bom. Não é bom. Não é bom? Não é bom. Medicina e humor não é bom. Porque supostamente os médicos são as pessoas mais diretas de uma sociedade e humorista mais. Os políticos não são, né? É para não falar de política, aqui não é coisa aqui, estamos no teu canal. Médico e humor não. É uma coisa que. É jogo de cintura. Não, você fala de política, né? Não, eu falo de tudo, mano. Quem vê meus vídeos sabe, eu falo de tudo. Não, fala, fala. Da minha mãe. Chega a ser difícil conciliar, porque há momentos que é fácil, as pessoas não levam a sério. Quando você fala, eu sou médico, depois eu sou humorista, e falam, você é palhaço, tá deixando medicina para ser palhaço. Mas curto muito. E também a medicina me dá o quê? Me dá muito texto. Eu vejo que trabalhas muito nos teus vídeos, o pessoal que está a assistir. Se não conhece o Kolua ainda, saiba que o Kolua também tem um canal muito fixe, está andando muito, muito bem. Está com os vídeos aí, deram capote nos meus vídeos, estou até com inveja, está fazendo muita visualização do Niga. Estamos aqui, estou com o plano de lhe matar. E vejo que trabalhas mais com assuntos da universidade, não da medicina em si. Tipo, parece que só estás na universidade e muita gente sabe que já estás mesmo aí do plantão a atender pessoas, não, né? Não. De momento, deixa ver. Estou no sexto ano, que é estágio. O estudante do sexto ano, no hospital, chama o médico estagiário. Sim. Estou no estágio. E no estágio vão te inserir numa equipa para você trabalhar. Está lá no banco, no consultório. Mas ainda não saí da faculdade. Eu falo atualmente da faculdade devido ao meu público. Jovem. É jovem. E na sua maioria... Tudo perdido na bebida e na todos. Estão perdendo na bebida, na droga, no estudo. O que é pior. E na sua maioria quer testar, então faço piada com isso. E não só, faço piada de muita coisa, eu já falei de muita coisa. E estás avançando, mas terminas a faculdade, E se por conta disso, por exemplo, queres plantão que te obriga a abandonar o humor? Vai ser difícil, eu já. Já ano passado, já faltei na faculdade devido a um vídeo veio uma ideia. Entrei num quarto, montei o cenário, gravei, estava a editar o vídeo. Hora passou. Ano passado teve uma prova, medicina legal.
A prova estava marcada às 10, eu gravei um vídeo. Eu, quando estou a gravar vídeo, me leva até 6 horas a editar. Dormi 6 e meia, acordei 12 horas, a prova passou. Não fizeste a prova? Não fiz a prova. Não, tive muito tempo para gravar e editar. Eu escrevo. Antes de eu falar. Contando já agora de escrever e tudo. Eu sei que é só gravar e editar. Não. Antes de eu fazer o vídeo, eu escrevo. Sim, depois de escrever, reviso. Quando estou a revisar, tenho ideia para piada. Meto umas piadas no vídeo. Gravo, acho não está bom. Apago. Faço de novo. Tem que montar a cena. E também onde eu vivo. Eu vivo no lar dos estudantes. Tem que esperar o ambiente ficar calmo. Isso é mais 2 horas, 3 horas. É por isso que leva muito tempo. Boa. Diz-me como é que é ser um dos humoristas da New School, da nova vaga, da nova cena, mais destacado, sendo que a competição hoje aumentou muito mais do que há 10, 15 anos atrás, em que havia poucos humoristas no nosso mercado. Hoje devem haver uns 50, e tu és um dos com destaque. A concorrência de hoje em dia, muita gente a tentar aí subsair dessa... Chega então lá, digo que a tua pergunta é bem longa. Quer acrescentar informação suficientemente, bastante para você entender essa pergunta? Primeiro, brincando, é só ser bajulador. É bajular. Chega aqui e bajula. Mas é tipo, estudar o mercado, procurar não cometer os erros que outros humoristas cometeram, tá vendo? E ver o que dá certo no Ladilson, que você pode aplicar na tua cena. Isso. E uma coisa que eu faço, que aprendi com vários humoristas, você tem que ver trabalho de todo mundo. Eu normalmente assisto todos os humoristas e procuro ver o que eles fizeram bem e onde que eles erraram. Para mim não errar, porque dizem que você pode aprender no erro dos outros. E também procuro ler muito. Humoristas são engraçados. E eu procuro ser engraçado em temas sérios. Esse é o segredo. Boa, procuro boa. Ler. E o ano passado foi tipo o ano com mais destaque. Pode não ser o ano com boom, porque não foi o ano que começaste. Mas o ano passado foi um ano, o melhor ano até o momento. Com maior expansão, maior alcance nas cenas e tal. O que é que fizeste no ano passado que pretendes fazer esse ano? Que não fizeste no ano passado que pretendes fazer? Pretendes continuar no mesmo e se manter? Tipo, lá de frente dessa cena, acho que o pessoal deve estar em casa, a guitarra colha está se pegando muito. É só para dizer, devido à doença que eu tenho, não posso ficar em locais com temperatura extrema, tipo muito frio, muito quente. Chega a influenciar. Se fosse boa pessoa, desligava o ar, mas vamos continuar. Mas vamos continuar. Então, vou te falar, se eu continuar a tremer, desse o ar, e quando a temperatura fica tão fria, eu fico teso. Isso não tem piada, é só para te avisar. O médico já me aconselhou. Aqui fora tem umas primas. Como estamos aqui, né? Tem umas primas aqui. Continuando. Só não tem culpa pra pagar. O ano passado foi o. Tirando o ano que Deus me deu, foi um ano bom. Estive no tribunal, fui convidado no tribunal. Jornal Português publicou notícia, falar do meu vídeo sobre o Cristiano, mas esse ano também está a ser fixe. Já fui na Assembleia Nacional. Fazer o quê? Fui lá, sexta comissão. Tem que deputados. Falar, o que você foi fazer? Vender o peixe? Eu fui o quê? Fui... os deputados estavam a ouvir os problemas dos jovens, os estudantes, não sei o quê. Eu como faço boa de piada relacionado com faculdade, também me convidaram. Perfeito. Mas o minha meta esse ano é talvez, chegar a 1 milhão de seguidores. Onde? Facebook ou Instagram? Não, ou Facebook. YouTube. Facebook. YouTube chegar a 100 mil. 100 mil. Boa. Olha, tá aí atrás de número. Pessoal, mas ele é muito bom, Recomendo mesmo a procurar no canal dele. E se inscreverem, procurar não. Vai estar aí na descrição do vídeo. Diz-me um bate-bola rápido aqui. Cotingo calado show. Cotingo calado show. Da beleza. Costa ou Gilmário? Costa. Costa ou barriga? Fígado. Fígado. O Richa ou o Danche? Ladilson. Os Cabechipa ou os Magma? Cabechipa. Cabechipa, muito bom. Família ou trabalho?
Família ou trabalho? Família ou trabalho? Minha família me dá trabalho. Mas trabalho. Boa, e diz aqui humoristas internacionais que você consome. Trevor Noah. Noah, não, Noah. Trevor Noah. Noah é você que tá noiado. Trevor Noah. Noah. Noah, Trevor Noah. Kevin. Kevin. Kevin Hart? Yeah, Kevin Hart. Kevin Hart, o mercado exige consumir o Kevin. Trevor, devido à construção das piadas, as piadas dele são muito inteligentes, mano. É você entende tá... inglês? No YouTube tem uma função que você pode legendar o vídeo e também tem um vídeo não, dele legendado. Eu tenho muita dificuldade nisso, até tenho que dublar as piadas mesmo. Não, eu legendo. Não leio, mas por causa disso eu tenho muita dificuldade e não consumo muito. Não, eu consumo. O humor americano, mas chego... Quando é para o humorista é bom, você tem que assistir mesmo. Yeah, tem que do assistir. Kevin já cheguei a assistir um solo, mas eu gosto muito de assistir o Dave Chappelle, por exemplo. Yeah, o Chappelle, é pai grande, pai grande, pai Cota grande. Mesmo, Cota mais velho. Mas eu consumo muito o humor brasileiro, por ser mais fácil também, só já não tem mais que meter legenda nem nada. Yeah, yeah. E assisto aí os brasileiros como referência, os angolanos, olha, humoristas angolanos consagrados. Eu tenho que disponibilizar mais. Serviço, yeah, mais trabalho, mais solos e vídeos na internet. E falando nem solo, que for um serviço pago, falando, mas por e falando comigo, solo, o Larilson, o solo dele, assisti esse ano, só um problema. Só mais um problema. Só mais um problema. Foi, o solo é do ano passado, mas ano passado eu assisti uma pauta e depois, epa, estava em dezembro, estava em prova, então não vou perder tempo a ver solo. Mas esse ano já assisti, tá bom. O solo do Capata, estupidez, já, tá mesmo, é estúpido, tá fixe. Então, procurem aí Orlando Capata em Estupidez e Ladilson Manoel em Só Mais Um Problema, show completo. Tá aí no YouTube. Acho que são os únicos dois shows solos completos, shows completos. Angolanos, né? Angolanos, disponíveis na internet. Muitos antigos, não é picadedo, muitos artistas antigos já deviam ter feito isso. Disponibilizar os seus shows completos. Porque esse show também acaba por ser um material didático para quem quer começar. Você... Quem quer começar vai procurar cenas de quem já tá na área. E ver como é que é o trabalho. É procurar mesmo, tipo, não cometeu os mesmos erros que o Ladilson, posso falar, cometeu no primeiro solo, vamos falar eu, por exemplo, eu quando tiver que gravar o meu segundo solo, que eu estou a fazer agora, vai assistir o primeiro. Segunda rodada, antes de eu gravar, estou a fazer o show, mas no dia da gravação do show mesmo, já para ter o material compilado, pronto, para gravar, para arquivar, eu tenho que assistir o primeiro, para ver que não, no primeiro desse a bandeira, agora tenho que fazer diferente, e depois no terceiro assim vamos andando. Boa, e você até agora não tem nenhum show solo, estás há 3 anos ou 4 nisso? Sim. Por que não tem nenhum show solo? Achas que ainda não é tempo? Não. Achas que precisas trabalhar mais? O que é que... Eu acho que o humorista não pode só gravar solo. Solo não é só um show de uma hora. Não, tô atenção a falar... que não basta ter uma hora de piada, tens um show solo. Tem... Um show solo mesmo, um show estruturado em uma hora, eu faço esse show porque faz sentido sair daqui para aqui. Não é porque eu tenho uma piada boa e outra boa e outra boa. Eu acho que para o público que eu quero, ainda não é o tempo adequado para... Não faz sentido, não faz sentido lançar um solo. Porque eu posso ser engraçado, mas eu acho que ainda cometo muitos erros. Boa. Que mereço lapidar mais. Para quando apresentar alguma coisa, daqui a 10 anos eu ver esse solo e falar, não cometi tantos erros assim. Porque... Mas estava esperado. Está perfeito para não, está perfeito, não. Pelo menos ter confiança que o solo vai correr bem. Okay. Porque outra coisa, eu te pergunto sempre, Ladilson, escrever um solo é como? Já te perguntei isso várias vezes, né? Escrever um solo é como? Eu tenho muitas piadas, porque nós humoristas pensamos, não, se eu ter piada de uma hora, então já tem um solo. Um solo. Mas um solo é uma coisa que exige mais... organização e não me sinto preparado, mas tô a criar condições que pelo menos no final do ano vai ter um solo, pelo menos um solo. É, porque eu tenho mais de 3 horas de piada, mas só tem ainda um solo gravado. Agora esse novo que eu escrevi e está em construção, tô a lapidar com o tempo. Mas e se te oferecessem um milhão? Para apresentar um solo daqui a um mês, mas esquece todas as piadas que você já tem. Um solo exatamente novo. Por vezes, para aceitar ou não?
Aceitarias? Por ver se talvez é um desafio, tá vendo? Um desafio. Aceitaria, porque eu só escrevo muita piada também quando estou pressionado. E se eu estiver pressionado, já sei, daqui a um mês tenho que apresentar um produto. Vou ter que ler muito, porque quanto mais você lê, mais tem piada. Uhum. Nenhum humorista tem piada sem ler. Tenho que ler muito para conseguir matéria que vai ser a minha premissa para fazer as piadas. Então só a partir daí é que vou fazer piada. Vou ter que comprar todo tipo de jornal em Angola. Vou ter que comprar todo tipo de jornal em Angola, mas consigo. Cita aqui três humoristas novos em Angola que você respeita e achas que sim, senhores, vão longe. Três antigos que você respeita e três que você acha que devem desistir. Desistir. Três que você... Novos, da nova vaga, três novos. Mas, sim, senhores, vão segurar o humor no país daqui a uns anos. Daqui... Eu acho que tem muito antigo que... Três, na tua ótica, que acha que vão segurar o humor daqui a uns anos. Ladilson, tem muito antigo que sempre que faz a apresentação, as pessoas pensam que é novo. Tá vendo? Porque não estão se adaptar com o meio. Mas eu me referi praticamente a esses. Os novos? Quando eu estou falando antigo, estou falando consagrado. Quando eu estou falando novo, são aqueles que não tiveram seu boom. Ainda não tiveram uma explosão imediata. Miquel Erasto. O Miquel é antigo? É novo, novo. Ah, novo? Miquel. Eu vi ele. Tá a citar os novos, ok. Miquel. Ele vi. Erasto. É Erasto Zé Erasmo, o nome dele. Tipo Erasto. Erasto. Miquel. Miquel. Eu também não quero segurar. Eu quero estar com o Mori no colo. Segurar só não. Vou estar com eles todos no colo. Já estou a pensar isso. E. Epa. Bondoso também está a vir bem, puto está a vir bem. Bondoso. Rafa. Rafa, mano. Rafa lhe criticava muito bem, mas está a vir. Rafa é a prova. Rafa está a criar e está a escrever feio. Não ouvir, o não está bom e se acomodar e falar vou desistir. Rafa é a prova não depois. Rafa está. O melhor é não desistir. Quem sabe até vou convidar o Rafa para o próximo Desconhecidos, porque eu estou a gostar muito do trabalho do Rafa. O Rafa evoluiu muito. Não, também estamos a trabalhar junto. Por exemplo, eu gosto de trabalhar vendo o trabalho dos outros. Por exemplo, eu quando vejo o Ladilson publicou vídeo, eu vejo não. Ele me estimulou para fazer também vídeo. Se ele ainda não parou, ele que tem esses seguidores não está parado. E eu que tenho só pouco, tenho que bombar mais. E quando eu vejo um indivíduo que tem pouco em relação a mim, eu vejo, não, esse está tentando me alcançar. Então, tenho que produzir mais. É por isso que eu estimulo todo mundo que está à minha volta a produzir sempre. Para mim, também produzir. Bom, agora cito os consagrados, três consagrados na tua ótica, que muito fixe, que muito admiras. Angolanos. Eu admiro o que é Danje. Mano, eu acho que Danje está bem longe. No stand-up. Stand-up, Danje tá bem. Eu lhe falei isso, Danje. Você tá bem longe. Não, Danje também. Tá mesmo bem longe. Atualmente não, mas Danje foi o meu humorista preferido em Angola. Não, eu curto. Depois de ver o stand-up dele no Goza, aqui, no Goza TV. Danje. Eu vi, não, tá longe. Danje. Outra pessoa aqui. Eu via. Não entendia. É o Capata. Capata, o público não entende, mas Capata tá longe. Danje tá longe, o público lhe entende. Capata também tá longe, mas o público não tá lá apanhando. Tipo, você tá fazendo conteúdo para os Estados Unidos, mas estamos aqui na África, você tá no terceiro mundo. Capata tá longe. O terceiro, culto o do Costa. Respeito o Costa. Mas não tô a falar stand-up. Na ordem que você tava falando, pensei que ia falar maestro. Mas eu não, tipo, Costa. Maestro também ele curta o boi. Mas Costa, tu a falar isso. Daí fica fora. Mas maestro, como estamos a fazer stand-up? Desistir, mano. Chega já, sai daí. Não, não posso falar. Tipo, essa cena de desistir. Eu falaria, mas como o programa é meu, ia entrevistar daí que tá. Sabe por quê? Sabe por quê? Porque a primeira vez que eu estive aqui, se for para seguir essa cena de desistir, eu ia desistir. Porque o humorista não vai fazer humor para mim, eu não sou o público dele. Isso mesmo. E lembrando disso, a primeira vez que eu estive no Goza aqui a testar piada, o Ladilson me fatigou. Nem estava aqui, só estava assim. Colha. Quando a casa tremeu, tem um problema dentro de mim. Fuck, nigga, qual é o problema?
Eu quero me fazer rir, o TC me olhou, você faz o quê? Não, estou estudando de medicina. Continua a estudar, continua. Disse, estudar é bom. Eu fiquei cheio. É bom, é eu bom. Que sou agora engraçado, vemos. Estudar é bom. Eu disse, esquece. Estuda ainda. Eu fiquei, epa, cheguei num cubículo bem chateado. E eu vi cheio. Sítio onde eu estava a pensar que poderiam me receber bem, então falar estudar é bom. Yeah. Agora vemos, não paraste, não desististe, yeah. E acabou com o Nadilson e no Thiago. E assim, aproveitando esse mambo, tipo, já tomou uma mensagem para aqueles que querem fazer humor, que já fazem e não tem ainda sítios fixos, não tem nenhum destaque, e ficam mandando mensagem, Adilson, também sou humorista, me ajuda só, não sei que tipo de ajuda tem que você também agora. Tem dito daquela hora, já me mandaste mensagem na minha página, tipo, também faz humor, isso e eu ignorei. Já foi há 4 anos. E eu ignorei. Eu agora vi... também hoje já recebes esse tipo de mensagem. Eu te enviei mensagem assim, lá de tudo fixe, você respondeu, ah, fixe. Eu sou o colo, não sei o que. Você que tocou colo. Yeah! Eu faço humor, não sei o que, Larilson. Não pode me dar só uma oportunidade. Você disse. Nem respondeste, tá vendo? Não respondeste. Yeah, tipo aí. Mancanja só o número do TC. Nem respondeste. Yeah, eu fiquei. Che, Larilson, tá me facando sim. Yeah, mas passou o tempo, depois eu notei que. Por vezes você não tem que procurar aí nas pessoas. Uhum. O teu trabalho é que tem que ir lá nas pessoas, tá vendo? Nós queremos não, muito mostrar. Não, mas muita gente pensa, eu quero fazer humor, eu tenho que receber a aprovação do Ladilson, a aprovação do Thiago, a aprovação do Colo, que já... Não se preocupa, porque não é o Ladilson que vai pagar ingresso para ver teu show. Não é o Colo que vai pagar ingresso. O Colo, no máximo, vai chegar na porta e vai te ligar, como eu já cheguei, me faz entrar. Não vai ter dinheiro. Não, valeu. É você que tá nesse nível. Eu não gosto nível. De pagar no show dos humoristas, eu não pago. Às vezes, muitas vezes, eu nem ligo mais para ele, chego na porta do portão e falo, vieste? Oh, Ladi. Então, não se preocupe em agradar o Ladilson, porque o Ladilson não vai pagar, não vai te meter dinheiro no bolso. Você se preocupa em fazer a tua cena, procurar um sítio na tua banda para você começar. Olha, aí fazem karaokê. Mogota, não tô karaokê no meio, dá só o microfone, vou contar umas piadas e vou fazer. Dali vai aparecer mais um cara que tem um restaurante fixe, quer fazer uma noite de poesia e humor. E andar, procura subir em palcos, não procura se apresentar para o Ladilson, ou se apresentar para o Thiago. Nossa, o Thiago se tralha sempre, porque o Thiago tem alguns aqui que não, tem Thiago é boa pessoa. De divulgação de humor. Mas o Ladilson não, o Ladilson não tem plataforma de divulgação, o Ladilson não tem produtora, o Ladilson também espera o Thiago lhe escalar alguns aqui. Lhe escalar. A única coisa que o Ladilson tem talvez é bebida. Isso, eu não posso te dar, não reparo isso. Uma mensagem aí pro pessoal que está assistindo aí em casa, que acompanha, gosta. Ou então o pessoal que está te vendo pela primeira vez aqui no meu canal. Epa, pela primeira vez, se fosse na televisão, eu ia falar: contem uma piada, não sei o quê! Tá vendo? Contem uma conta piada. Uma anedota. Conta uma anedota, mas é para daqui quem fala o colo, estou a trabalhar no, como humorista, tentar atingir os números do Ladilson. Mas é difícil, é impossível. Porra! Você tem números, é número que não, fala. Você tem mais números do que eu no Facebook, por exemplo. Mas no YouTube já gostei, eu já tenho um canal e já fechei. Abri o outro, tá a crescer bem. E quero melhorar o meu humor. Quero melhorar a minha forma de fazer humor. E é só continuar a trabalhar. Essa coisa de falar, não sei quem me segue, não sei quem, mano. Se eu continuar a trabalhar, acho que o meu trabalho vai atingir todo mundo. Até deputado, eu pensei que deputado não vejam meus vídeos, mas viram, gostaram, Bom, então tá aí o segredo com Colo Temura, é só trabalhar, continuar, persistir, seja música, não precisa ser necessariamente humor, poesia ou qualquer outra arte, pintura não desiste, não vai te dar dinheiro essa merda, brincadeira, é só persistir, continuar a fazer a tua cena, e vai morrer pobre, mas pelo menos vai morrer satisfeito, que você fez o que você gostava, e você fez a tua cena e fizeste acontecer. Bom, vamos ficar por aqui. Muito obrigado por assistir o vídeo até aqui. Muito obrigado, meu irmão. E não esquecem. Não esquecem de se inscrever. Do dízimo. Não esqueçam do dízimo. Se inscrever. Seria bom, né? Não esqueçam. Deixa aí qualquer coisa no comentário. Deixa o dízimo. E conhecer o canal do Colo também. O link vai estar aí na descrição. Beijo pra Dama, culha pros homens. Falou pra vocês o Boi Ladi. É tudo. Beijo pra Dama, culha pros homens. Até o próximo Desconhecidos. Fui.